Vamos irradiar amor de nossos corações ao centro de nossa Mãe Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, fogo, terra, água e éter, a todos os reinos interdimensionais e planetários, a todos os seres de luz. Vamos irradiar amor a todos aqueles que buscam um caminho rumo à própria paz, que rapidamente encontrem um caminho mais consciente, em sintonia com o poder maior de Deus. Invocamos pelo poder, presença e bênção de todos os seres da grande Lade Branco Universal, para que se cumpra em nós a vontade divina. Salve todos os reis, apóstolos, apóstolos, salve o reino dos nossos fósseis, aqui presente da fruta do amor, e controle a vossa consciência, para todos os reis reafirme através da fé a energia crítica do reequilíbrio, para que nesse momento de mudanças possais ancorar a força do propósito da irradiação da bem-aventurança, cada vez mais fortalecido pelas energias de fé, que possais vislumbrar em relação ao autocura e do propósito divino através da vossa misericórdia e na chama crítica de todas as bênçãos de todos os reinos que trazem todo o poder maior de manifestação. Visualize acima de vossas cabeças um grande sol dourado que os ilumina e abençoa. Abatida a vossa presença, possais retornar à força do sagrado na energia do eterno agora. Em nome do poder de vossos guias espirituais, salvo todos sem sapo, sapo, salvo o reino dos vossos clientes, Pai de Deus, eu sou a pena branca em vós. Amados filhos, visualizeis no alto de vossa cabeça uma última alta que se expande e envolve toda a humanidade a partir da sétima esfera de luz. Todos os reinos busquem a força da devoção, a bem-aventurança, no amor compassivo e na misericórdia, para que na chama crítica do perdão possais continuar cada vez mais sendo catalisadores das sintonias da transformação individual e planetária. A partir das bênçãos do Conselho Kármico, nesses dias, a humanidade tem diante de si o poder maior do livre-arbítrio que ancora o propósito crítico da verdadeira maestria, para que todos possam se espelhar na grandiosidade da alma, manifestando a força maior que neste momento determina um novo alvorecer. Visualize a vossa frente, ou na terra, na chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, violeta da transmutação e branco da paz, para que todos os seres espelhem a força da bem-aventurança e sejam a expressão viva do reequilíbrio através da vitória e da maestria na iluminação. Convosco estaremos em alguns momentos para que possamos selar as energias desse dia de luz. Amor e luz, eu sou o São Germain. Amados filhos, eu Caim vos abençoo através do poder da luz violeta para que na chama crítica do perdão, misericórdia e na força do amor compassivo possais reencontrar através de vossas energias internas a luz do perdão. E ali reconhecereis que o fortalecimento do vosso poder é a energia que reverbera e reflete a grandiosidade da alma, onde estareis cada vez mais determinados a servir às irradiações do vosso processo intuitivo, assim reconhecendo as grandes oportunidades vindouras através deste novo tempo de luz, paz, harmonia e precipitação que é a sintonia do amor compassivo em ação. A chama violeta tem o propósito de acelerar o processo da humanidade, para que todos atinjam a energia da evolução e manifestem através da maestria a força que neste momento é a sintonia que transborda o cálice, cada vez mais eficiente, para que todos possam, a cada vez mais próximos da luz da verdade, reconhecer a verdadeira sabedoria ancestral. E na luz do discernimento determinareis todas as energias da vossa consciência. E no poder do vosso livre-arbítrio abraçareis todos os vossos propósitos de consciência, para que possais vislumbrar as irradiações máximas que são a expressão viva do vosso limiar através desse novo ciclo, onde todos deverão ser receptivos às energias máximas do bálsamo maior, do milagre e da misericórdia e da força do verdadeiro poder da chama violeta em ação. A chama violeta deverá passar por verdadeiras acelerações vibracionais nos próximos 3 meses, para que todos os seres encarnados possam ainda evoluir através da chama da paz, ter tenacidade e sabedoria necessários para que possam estar cada vez mais próximos da revelação onipotência, e ali reencontrareis as energias máximas do vosso propósito individualizado, manifestando a vossa maestria e a vossa vitória na ascensão. A luz do propósito divino vos conclama a servir a paz. A chama do reconhecimento da vossa luz e a unidade do Espírito que fortalece o vosso caminho. A chama que reescreve o vosso novo tempo de mudanças e acelerações energéticas traz a boa nova do reequilíbrio vibracional, do reequilíbrio do vosso corpo físico, mental, emocional e espiritual. Que todos possam ser o vislumbre constante da fé e ali reconhecereis que todas as energias retornam no sagrado. Que possais visualizar à vossa frente uma tela branca e nelas projetar aquilo que quereis manifestar nos próximos 90 dias. Que na irradiação, que é o poder do sagrado, possais continuar adquirindo as vossas consciências de unidade e no respeito à vida vibrareis as energias do amor para que todos os reinos se respeitem mais e sejam a expressão viva, que mais uma vez ancora o propósito divino através da fé. Na luz do Conselho Kármico, tendes a grande oportunidade de recomeçar. Então, que possais fortalecer o vínculo com a vossa experiência humana, traduzindo as energias do passado e reconhecendo que este é um novo tempo de mudanças para que todos possam se espelhar na luzidade da vida, assim brindando
brindando a irradiação que fortalece todos os reinos a sustentarem as energias de iluminação e paz através do congressamento único do verdadeiro momentum, através da unidade e da irradiação que revela a consciência que manifesta a força da vossa vitória e da vossa glória excelsa de Deus Pai e Mãe, através da luz da presença Eu Sou na Terra agora. Visualizeis todo o inconsciente coletivo do Brasil, berço novo mineiro, transpassado no poder da chama violeta, dirigentes governamentais e eles transpassados no poder da chama violeta. Que todos manifestem a irradiação da bem-aventurança e da misericórdia e reencontrem o caminho da paz. Amor e luz, eu sou com a em vós. Amados filhos, eu, Miguel, vos abençoo através da luz do primeiro raio, através da fé e determinação, possais ponderar e ali reencontrar a concentração e a disciplina necessários para que com o ritmo possais catalisar a chama que ancora o poder crístico. E ali iluminareis o vosso poder de livre-arbítrio, abraçando todas as novas grandes oportunidades vindouras através da luz da vossa própria fé. É momento de paz e unidade. E na certeza da força da bem-aventurança, reencontrareis o bálsamo da misericórdia para que na força da vossa própria verdade possais reencontrar equilíbrio individualizado, onde todos deverão respeitar as irradiações mestras do governo oculto no mundo, atingindo assim a luz e a paz, a força que traz a irradiação do amor, sabedoria e a chama da contemplação deste novo tempo, no discernimento e na determinação das irradiações que promulgam a irradiação da consciência de unidade através do respeito mútuo e da integridade vindoura. Visualizeis todo o inconsciente coletivo da humanidade transpassado no poder da chama azul, cobalto e dourada, para que todos estejam diante do Santo Ser Crístico e manifestem e ancorem a força da fé, para que todos possam se reunir e permanecer cada vez mais próximos das energias que rendem graças à vida e trazem, através do amor compassivo, a luz da devoção. Amados filhos, é momento da paz, é momento da união, e que possais estar cada vez mais conscientes das energias determinantes de um novo propósito através da vossa fé. Visualizeis acima de vossas cabeças uma grande espada de luz azul flamejante que secciona tudo em vós, a vossa volta, que não seja harmonia, paz, misericórdia, fé, amor incondicional, poder do governo oculto do mundo e a chama que renasce, para que todos os caminhos sejam abertos na luz e para que possais reencontrar a força do vosso potencial energético e sustentar as energias da misericórdia através da chama do eterno agora. Em nome do poder de todos os seres do grande conselho kármico, nós os consagramos e abençoamos. Eu sou Miguel em vós. Amados filhos, realizeis no alto de vossa cabeça uma grande mota que se expande envolvendo toda a humanidade a partir da sétima esfera da luz, de luz, todos os reinos busquem a energia do amor contemplativo. Nas irradiações do silêncio, reencontrareis o vosso poder e na chama que é a sintonia deste novo ciclo, que possais estar cada vez mais diante do propósito em servir as irradiações que celebram a comunhão de novas vertentes através da luz do amor incondicional. Visualizeis à vossa frente uma grande tela branca que nela possais projetar o que quereis manifestar nos próximos 90 dias de vossas existências. Que na chama do amor e misericórdia possais reencontrar o bálsamo da paz. Que na força da vossa sabedoria possais estar alertas às energias do vosso propósito divino através da fé, assim reescrevendo o direcionamento da onisciência e da onipotência de Deus, retornando no sagrado através da luz da alquimia e cada vez mais próximos das irradiações que determinam este novo alvorecer. Vereis que todos os seres se expandem e se conscientemente abraçam as novas grandes oportunidades em servir as energias da glória excelsa, da paz e da conclusão, onde todos deverão ser testemunhos vivos do amor compassivo e da misericórdia, para que na luz do perdão possais estar diante do vosso poder, assim reanunciando as irradiações que reverberam a sintonia única ao poder da iluminação individual e planetária. Que no fortalecimento do vosso propósito possais reconhecer o discernimento. Que na chama do vosso livre-arbítrio possais abraçar as novas oportunidades vindouras. E na chama que sustenta este novo ciclo possais reconhecer que o poder daquilo que sois é a energia que enaltece o compromisso da alma e a luz da verdade é a chama que traz o bálsamo maior da vossa bem-aventurança, para que na luz do poder do vosso próprio potencial em reescrever o vosso novo tempo de mudanças e acelerações energéticas na luz que consagra as irradiações da iluminação de todos os reinos, mineral, vegetal, animal e ominal, possais continuar cada vez mais próximos da chama da vossa verdade. Que possais relembrar que através da fé vislumbrareis as energias da bem-aventurança. Que na chama do respeito aos valores humanos e da integridade fortalecereis o compromisso com a vossa própria verdade. E que possais estar diante deste novo ciclo, enaltecendo e fortalecendo o vínculo maior de amor, decidindo as energias que expressam a vida e manifestando a relação que escreve um novo caminho através da vossa onipotência e na glória excelsa da luz, reencontrareis a vossa verdade e a vossa paz. Visualizeis em vosso chakra frontal um grande caudal de luz violeta transmitindo a sala, toda a vizinhança, a cidade de São Paulo, estado de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania e Oceanos. Todo o planeta Terra está nesse momento envolvido com a de luz violeta transmitindo aos moradores paz universal, para todos os reinos paz buscar
através do amor incondicional, o reino do amor eterno. Mis olhos eis vox chakra frontal, um grande caudal de luz verde, melhor luz a sala. Atura que se necessita a verde da cura. Atura que se conta hospitais, atura que não tem um leito. Atura os vens físicos, mentais, espirituais, astrais, que todas as forças sejam transmutadas do dom da luz, para todos os reis possam buscar através da chama crítica da consciência a verdade maior do propósito divino, através da sintonia que celebra a irradiação de um novo alvorecer. Amados filhos, nesse momento de transformações, escolhas, a partir do Conselho Kármico de junho de 2017, a humanidade tem diante de si o poder de alterar frequências vibracionais e consagrar a luz da vitória e da paz. No próximo eclipse, do dia 21 e 22 de agosto de 2017, tereis à vossa disposição, através da luz do sol, a irradiação que retorna no sagrado, potencializando a igualdade, manifestando a lei do equilíbrio e, assim, manifestando as energias que ancoram a irradiação, que celebra a vida e comunga os preceitos maiores do poder da bênção, onde todos deverão revelar a consciência de unidade no respeito mútuo através da própria verdade na fé. Nesse momento de escolhas, que possais continuar cada vez mais determinados a servir à luz do vosso livre-arbítrio e ancorando a irradiação da vossa verdade, vereis que todas as grandes mudanças ocorrem para que possais estar cada vez mais alertas no vosso sentido de iluminação individual e planetária. Todos os seres humanos estão na Terra para que possam atingir a maestria. Todos os reinos também passam e galgam pelos próprios princípios para que possam atingir a ascensão. É momento de união e vitalidade, que possais continuar consagrando vossos novos esforços na fé. Que possais elevar vossas mãos para o alto neste momento. Em nome do poder abençoe todos os seres e ativamos os chakras das mãos para que possais abençoar e curar e no poder aquilo que sois, reconhecer a sintonia única do poder que neste momento ancora o potencial energético de sabedoria e iluminação. Que possais colocar a vossa mão direita sobre vossos corações e a mão esquerda acima da vossa mão direita. Em nome do poder de todos os seres, se ativamos a vossa sagrada chama treina em vossos corações, na presença do Pai, Filho e Espírito Santo em vós, para que nas energias adquiridas através do vosso propósito possais ressurgir e nas energias do amor incondicional possais encontrar a luz do amor compassivo, onde todos deverão reverberar a chama da fé, enaltecendo o compromisso que reflete a grandiosidade da alma, reencontrareis o vosso caminho através da unidade e do respeito mútuo, na força que é a sintonia única determina este novo tempo de mudanças e precipitações, para que a abundância e a plenitude, o respeito mútuo e a saúde plenamente renovada seja uma realidade rapidamente sobre todos vós. Visualizeis todo o inconsciente coletivo do planeta, transpassado no poder da chama violeta, todos os dirigentes governamentais do Brasil, berço do novo milênio e países em conflito em guerra, transpassados no poder da chama violeta. Que todos os seres ancorem fé, que a luz do poder retorne no sagrado, que a chama da misericórdia seja a força da tenacidade deste novo tempo e que o amor compassivo inspire todos os reinos a servir nas energias máximas que celebram a comunhão da forma evolucional de um novo caminho através da luz. Amados filhos, nesse momento de novas escolhas, que possais precipitar o poder e no propósito crístico reencontrareis a bem-aventurança e na luz da força do vosso caminho renunciareis o passado e as ilusões do ego e personalidade e ali precipitareis as irradiações que celebram a comunhão de novos esforços para que todos os seres possam conclamar a paz, manifestar a paz, escolher a paz, servir a paz, recriar um novo paradigma através do caminho único rumo à própria iluminação individual e planetária. Retiramos neste momento membros do universal da irmã Vasco Penso, paz, amor e harmonia, e que nas energias deste novo tempo possais precipitar a luz. Juntos oremos a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz às mentes dos homens e que a luz desça à terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz, e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Que nas irradiações da paz possais consagrar vossas vidas rumo à vossa vitória na ascensão. Amor e luz, eu sou São Germain. Consagração da água por Arcanjo Miguel. Vamos então respirar profundamente, visualizar que do centro do universo desce um grande caudal de luz, azul cobalto e azul prateada, que nos envolve completamente na força da fé e da proteção. E dos quatro portais do templo de Arcanjo Miguel, a luz se irradia para os quatro pontos cardeais. Totalmente conectados com a chama azul, vamos irradiar esse caudal de luz através da planta de nossos pés, que se projeta para o centro da Mãe Terra, impulsionando a força motriz da vontade divina para o sul, norte, leste e oeste, para todos serem abençoados pela força de proteção de Arcanjo Miguel.
pelo poder da flamejante espada de luz azul cobalto de Arcanjo Miguel, que seja seccionada toda e qualquer imperfeição, purificando e renovando células, pensamentos e ideais na manifestação e na concretização da perfeição. E pelo poder da estrela de 5 pontas de luz azul prateada da Legião de Miguel, que a água aqui presente, a água de todo o planeta Terra, em consonância com fogo, terra, ar e éter, seja hoje consagrada como instrumento de cura, libertação e força vital, para que possamos cumprir as leis universais na preservação de toda a vida, direcionando mente e coração na comunhão da unidade entre todos os seres de todas as nações. Através da onipotência e onipresença de Arcanjo Miguel, que a determinação da fé, inabalável e ininterrupta, em unicidade com os reinos interdimensionais e interplanetários, e na força da luz da grande lua central, impulsione a continuidade da missão que cada ser escolheu servir na Terra até a vitória da ascensão, e que a pomba azul prateada da paz crística, da confraternização máxima da unidade, seja nossa bandeira, para que possamos cumprir com a vontade divina como guerreiros de Miguel, a serviço da sétima esfera de luz. Bem amado Arcanjo Miguel, bem amado Mestre Lemuel, pelas vossas irradiações de luz, que o elemento água aqui consagrado purifique e harmonize a nós e a todo o planeta Terra com as bênçãos do grande Conselho Kármico. Que assim seja. Visualizemos então ao redor desta sala círculos de luzes azul cobalto, azul prateado e azul turquesa na chama da cura do corpo emocional de toda a humanidade que se expandem e se estendem nesta casa, em nossos lares, no Brasil e em todo o planeta Terra. Amém. Vamos irradiar amor de nossos corações ao centro de nossa Mãe Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, Hélios e Vesta, Virgo e Pelé, Ares e Tônia e Lunara, para que na celebração à vida possamos sustentar as energias de equilíbrio, maestria, vitória na luz. Oração de Krishna. Ó vós, infeliz agora a presença divina, altíssima fonte de toda a vida, abençoado seja o vosso sagrado nome. Nós nos prosternamos aos vossos pés. Nós rendemos ação de graças. Nós glorificamos vossa majestosa presença no universo, porque vós sois, eu sou, eu sou. Nós devolvemos ao poderoso toda a força e poder que foram usados por nós na imperfeita manifestação visível e invisível. Seja feita a vossa vontade em nós agora. Deixai vosso reino de luz manifestar-se constantemente à face da terra, através de todo o tempo dos corações, todos que são abençoados, que estão em condições de viver essa graça. Ó vós altíssimo, bem amado, elevamos nossos corações, nossa visão e nossa consciência a vós. Deixai fluir a substância do vosso próprio ser em cada um de nós, de acordo com as nossas necessidades, para seguirmos em vosso nome e não haver deficiência em vosso serviço. Pedimos perdão de nossas transgressões à vossa lei do amor e harmonia, para nós e para todas as pessoas, bem como para as forças dos reinos elementais e do reino da natureza. Dai-nos agora a vossa misericórdia. Com vossa força e vosso desejo, queremos perdoar de nossa parte as faltas de todos aqueles que nos magoaram desde o início dos tempos. Não tememos mal algum, porque estáis em volta de nós e dentro de nós. Dai-nos de poder do amor incondicional, na hora que possa ferir, destruir ou roubar a beleza da vida. Vós sois a força e o poder no qual trilhamos o caminho da prestação de contas. Ó Pai da Luz, glorificai-nos o vosso próprio ser e mostrai-nos toda a glória da qual no começo participamos convosco, antes que o mundo fosse feito. Assim seja. Selados para sempre nas sétimas chamas das tos e alohins, e envolto segurante na tríplice atividade da chama trilha em nossos corações, na força e no poder e a bênção de todos os seres da Flamante Branca Universal, nós vamos e enfrentamos os dias, com um passo firme para os conquistadores da vida, vitoriosos e mestres sobre todas as substâncias e mundos em geral. Isso aceitamos como realidade em nossas vidas agora. Visualizemos ao redor de nossos corpos um grande arco-íris, azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi e violeta, que se expande envolvendo toda a humanidade. Bem amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos reunidos em vosso nome e servir a luz. Bem amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, irmãos planetários, membros da grande Flade Branca Universal, que juntos, num compromisso com a nossa verdade, possamos alicerçar as energias de um novo ciclo, para que se cumpra em nós a chama da vitória, da maestria e da iluminação. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, berço do novo milênio, aos países que conflitam em guerra, para que rapidamente, juntos, possamos criar a paz planetária. Visualizemos à nossa frente a planeta Terra na chama branca da paz, ao redor da sala um círculo branco de luz e ao redor de nossos corpos físicos um círculo branco na chama da harmonia, do equilíbrio e da ascensão. Vamos então respirar 3 vezes, abrindo os olhos, sentando aqui lentamente a sala.
Então, boa tarde a todos. Obrigada pela presença. Boa tarde, amigo da internet. Obrigada pela sintonia. O Conselho Kármico é composto por vários seres de luz. O último ser que assumiu o Conselho Kármico foi o bem-amado Mestre Saint Germain, em março passado. E todos nós, como humanidade, nos reunimos com esses seres no último dia dos meses de março, junho, que é amanhã, setembro e dezembro, para escolher os próximos 90 dias da nossa existência. Então, amanhã, faça uma oração na sua casa, acenda uma vela violeta, se você quiser, de 7 dias, ou uma vela pequena. Faça um Pai Nosso, uma Ave Maria. Nós rezamos sempre a grande invocação, que é a prece que foi ensinada pelo mestre de Jalcu, que é São Luís, a Alice Bailey. E nós sempre rezamos a grande invocação aqui para que nós possamos ancorar essas energias através da força do poder supremo de Deus, né? Eu acredito que é um momento realmente de retomada de consciência e reavaliação a nível planetário, onde nós teremos a oportunidade de manifestar e criar a paz. E o mestre também está me lembrando, porque quando ele fala, eu não lembro, né? Então ele está me relembrando que a energia de hoje e amanhã, até o eclipse do Sol, 21 e 22 de agosto de 2017, é que vai estar trazendo para cada um de nós a oportunidade, como humanidade, de priorizar as nossas energias, escolhas, para realmente criar a paz individual, porque é criando a paz individual que a gente consegue criar a paz planetária, tá bom? Então, convido todos vocês a estarem com a gente no próximo sábado, de novo, nós faremos a meditação pela paz e cura na Terra, novamente com a energia do Conselho Kármico, com transmissão via internet, às 10 horas da manhã. Depois, às 11h30, eu vou fazer aquela vivência recebendo o bem-amado Pena Branca, que faz uma limpeza individual nas pessoas presentes. Essa atividade não tem transmissão e tem uma inscrição de R$20. Logo em seguida, a Sloane Lacerda vai estar fazendo o grupo da Fraternidade Branca Universal, os ensinamentos dos mestres. E depois nós teremos a Helena Lara com o reencontro com o bem-amado Mestre Jesus. A Jane vai estar fazendo atendimentos no sábado com os oráculos da Cabala Egípcia e Ancestral, que está fazendo um super sucesso. Apresentou um programa na TV na segunda-feira. Várias pessoas estavam assistindo e participando. Foi muito legal. Quer falar alguma coisa sobre? Quero apenas convidar a todos esse novo trabalho que a gente começou na segunda-feira. E, se Deus quiser, a gente vai fazer toda segunda-feira, 1h40, pela TV Pax, que é uma leitura de oráculo, onde a gente dá uma noção do momento geral. E as pessoas que estão assistindo podem mandar suas perguntas para que a gente responda aquilo que o plano espiritual passa para a gente. Então, eu convido vocês a assistirem, se tiverem vontade. E também eu estou aqui nesse sábado, sempre no primeiro sábado do mês, fazendo a leitura dos oráculos, o oráculo da Cabala, o oráculo dos ancestrais e o oráculo egípcio. Então, se alguém se interessar, é só falar com a Laysa e ver se tem ainda algum horário que a gente vai atender com todo prazer. E eu quero dar boas-vindas a Celi, que é uma nova profissional aqui na Pax. Ela começa sábado agora, dia 1º de julho, fazendo um atendimento gratuito de benzimento, 1 quilo de alimento, das 10 ao meio-dia, principalmente para crianças e adolescentes, mas pode ser para a nossa criança interna também. Então, de 0 a 1000 anos, estão todos convidados a participar. Sábado, agora, dia 1º de julho, das 10 ao meio-dia, tragam as crianças, os adolescentes, você que tem neto, sobrinho, filho e não sabe como é que vai colocar essas crianças para começar as férias, venha, né, receber uma bênção, é gratuito, traz 1 quilo de alimento, se você assim quiser, no sábado, para estar aí recebendo essas energias, esse novo ciclo. E também, como foi sempre, já desde o ano passado, um sucesso, a festa junina, faremos a festa julina. Os sábados do mês de julho, nós também temos oráculo promocional, a R$20, e as comidas das típicas das festas juninas em julho também, aqui na nossa lanchonete, tá bom? Então, amanhã, sexta-feira, tem as atividades da sexta-feira. Queremos ver aí o que vai acontecer a nível de Brasil, que estão convocando algumas greves de alguns meios de transporte. Se isso for verdadeiro, a Pax não vai funcionar, só saberemos isso realmente amanhã, mas, de qualquer forma, tem às 10 da manhã a dança sagrada Panoritmia, depois tem o Yoga do Riso, depois tem a energização na parte da tarde, né? E vamos aguardar os acontecimentos aí da escolha do inconsciente coletivo do Brasil, que, se Deus quiser, vai ter bastante lucidez para não fazer bagunça e mais para se posicionar de forma pacífica, seja lá qual for, né, a vontade de cada um, e que nós possamos viver o melhor para o nosso país, que é o berço do novo milênio,
mas sem esse transtorno que acaba atrapalhando a vida de quem quer trabalhar. Nós aqui que queremos rezar, que temos uma missão planetária reconhecida pela ONU há 36 anos, pela paz e tal, e às vezes essas coisas do dia a dia acabam interferindo na locomoção dos nossos corpos biológicos, que ainda a gente não aprendeu a fazer teletransporte, não sei nem se chegaremos nisso ainda ou não, não importa, mas é momento sim, acredito, de reavaliação de valores, de enxergar realmente o que está acontecendo no Brasil e no mundo e de escolher melhor tudo, aquilo que nós pensamos, sentimos, comemos, somos, vestimos, porque a nossa vida é o reflexo das nossas escolhas, e enquanto cada um de nós não assumir a responsabilidade perante as escolhas, a gente vai estar sempre refém dessas situações de tumulto, de confusão, de rebeldia, no Brasil e fora do Brasil, né? Fora do Brasil, pior, nos locais que tem guerra, que tem violência, que tem essas coisas todas, que graças a Deus nós não temos esse tipo de situação. Enfim, então só para dizer que sábado estamos aqui com certeza, amanhã pretendemos estar todos aqui, né, de portas abertas e corações, recebendo aqueles que estiverem sentindo o chamado. E já é julho, gente, nem acredito, já estamos na metade do ano de 2017. Nós teremos várias atividades, o boletim de julho já saiu, já vai estar logo, logo aí no site, para que as pessoas possam acompanhar. Então é isso, obrigada a todos pela presença. Vocês estão aqui, passem o papel para frente, por favor, que eu e a Jane vamos rezar e vamos queimar a sua petição. Você, amigo na internet, faça a sua oração com a sua família, com seus amigos de trabalho, com aqueles que você quiser. A oração do Conselho Kármico dura 72 horas, é de amanhã, dia 30 de junho, até 72 horas, o plano espiritual atua sobre o inconsciente coletivo, se Deus quiser, para trazer paz, para trazer sabedoria, discernimento, consciência, iluminação, para que a gente possa realmente, cada um de nós, se tornar o melhor ser humano que conseguir, manifestando a luz, a paz, a bem-aventurança e o respeito mútuo. Gratidão a todos, obrigado, amigo da internet, pela sintonia.